falta. Está praticamente feito. Essa mais um também. Alguns tanques. Agora só vamos dar a água aí. Já está enchendo de novo. Está enchendo a água nova, não é? É, para parar agora para a época da lagosta. Ok. E se aguenta aí uma lagosta quanto tempo? Supostamente se aguenta uma lagosta, se ela não morrer, aguenta a lagosta até o fim de vida dela. Está preparado para manter a lagosta. A gente agora está enchido, a água está com a temperatura do mar, 16 graus. Isto mais ou menos no fim do dia ou amanhã de manhã, já está na temperatura que a gente quer, que é 11 graus. Podemos manter ali na casa dos 12, mas o aconselhável é 11 para a lagosta ficar quieta. Quanto mais gelado tiver, mais quieta fica, na convém. A lagosta está muito amontoada, isto também é uns vetos que não têm muita capacidade. A gente recebe a lagosta e depois suporta a lagosta. Essa é a parte que faz a filtragem na água. Aqui é que filtra e esta a máquinazinha dá a temperatura. Fazem o processo de rodagem. E a água não tem parada, é sempre... Sim, a água não pode parar. Depois a gente tem que controlar. Fazemos os testes ao sal. E utilizamos carvão ativado, que é para a água ficar sempre ficar mais cristalina. Manter a água sempre limpa. Como a gente colocou a água nova, já sabe que vai estar a fazer a limpeza, para depois a gente voltar a, fazer, a limpar. Amanhã a gente volta a limpar. Toma tudo. Isso é o processo de entrada. Isso é o processo de entrada e aqui é que está a filtração principal. Filtra aqui, passa para baixo, tem uns sacos de carvão ativado. Então, e depois ela volta a entrar, passa nesse circuito de água gelada. Então, aumenta a temperatura da água e depois. Um peixe destes ou o que é? Um peixe destes na compra custa mais de 45 euros. Mais de 45. Então já sabe que ficam algum tempo aqui nos bebês, tem os transportes. Exatamente. E pronto, acho que tem que. Claro, isto tem. Nós vamos fora. Temos aqui uma lagosta mais pequena. Uhum. Temos aqui outras ainda mais pequenas. Temos aqui o cavalo. Aqui o covaco e aqui temos as lagostas maiores. É um peixe muito. Costumo sempre separar pelos tamanhos. Ok. Sim, sim. A lagosta devia ter em média 2,8 kg. Agora temos aqui uma lagosta maior. Esta deve rondar à vontade dos 3,5 kg. 3,5 kg. 3,8 kg. É um peixe lindo. É um peixe muito lindo. Um peixe bom para quem é pobre. Muito melhor que é.
Essa é a lagosta menos de quilo. Esta é menos de quilo, não é? Menos de quilo, é. Menos de quilo. Lagosta aqui de 800 gramas, talvez, 700. Bom, depois elas ficam aqui. Nós compramos diretamente aos barcos. Elas vêm sempre mais juntas ou mesmo no bote? É pá, eu penso... Eu também não sei explicar isso, mas eu penso que sim, isso é... A lagosta é um peixe migratório. Sim. E a lagosta... Pelos estudos, para aquilo que já estudei um pouco, a lagosta pode viver até aos 100 anos e vão sempre crescendo. E vive assim em conjunto como essas estão? Sim. Tem que ser, porque é um peixe migratório, andam juntos. E mesmo por causa da parte da reprodução. Sim, sim. Sim, senhor, certo. E essas vão seguir o seu destino. É bom, é bom. É. Na sexta-feira já segue o seu destino. É muito importante, é bom. É um produto que tem que se trabalhar com muito cuidado, exige muito cuidado, controles de água, temperaturas. É um produto que custa caro. Serve a sireste ou sequer? É para elas não se matarem umas às outras. Ok. Ok, tenho dito. Ó, já está, vês? Estão a ver. Estão a ver aqui, estou a sequer de uma vez que eu vou trabalhar. Tenho que trabalhar. Depois foi uma desmatar uma outra. Para ver se me apanha aqui. A gente já vai resolver ela já aqui. Já não apanha mais nada aqui. Ah, ali, puxa. Apanhou-se mais. Agora vai para o sítio. Sim, já estamos a chegar aqui a esperar. Vamos acertar. É assim, chefe. Elas estão prontas a seguir. Tá, tu tá. Estão prontas a seguir na sexta-feira. Boa tarde, sou o Rodrigo. Boa tarde, amigo. Isto é há quantos anos que começou a partir de aqui? Eu trabalho nessa vida e comecei pelas freguesias, com uma viatura. Trabalho mais ou menos para aí há uns 10 anos.
10, 11 anos. Comecei com 19, nesse momento tenho 29, 10 anos. Só como vou para 3, 10. Primeiro eu comecei para as freguesias, com a viatura, comprava o meu próprio peixe, arranjava, ia para a restauração, vendia para as freguesias. Sempre fiz mais restauração do que freguesias. Depois, entretanto, uma vez lá no, em São Miguel, lá no jantar, conheci lá um senhor que era diretor-geral de uma empresa que era a Azor Fisco. Ele fez-me uma proposta. Eles já trabalhavam cá com os Silveiras, mas eu não sabia. Eu soube mais ou menos duas semanas antes de arrancar o negócio. Eles montaram um negócio cá, comprei a viatura e bom, trabalhava para eles. Comprava pescado no nome deles e exportava e lá. Foi aí que aprendi algumas coisas. Agora, atualmente, faço as minhas próprias vendas, compro o meu próprio pescado, exporto, represento uma empresa do Algarve, que é uma empresa muito forte, uma empresa a nível nacional muito bem estruturada, qualidade, nomes, trabalham com restaurantes Michelin, uma empresa mesmo muito forte. Tenho uma parceria também com o senhor de Ponta Delgada, que eu sou José de Almeida, que é a peixaria Almeida, a peixaria mais forte dos Açores de momento. O meu negócio baseia-se nisso, em fazer as compras e fazer a exportação para eles e alguma para mim. Em breve vamos iniciar com uma peixaria online, em que o cliente vai escolher o seu próprio pescado, tudo online. A gente faz a compra, recepciona, armazena nas devidas condições e já podemos entregar ou no trabalho ou até pode, vamos ter também uns cavazos. Isso vai tudo ser tudo informaticamente, as pessoas vão todas seguir os passos lá e pagamentos tudo online e depois a entrega a estipular no horário correto, depois vai ser embalado em atmosfera controlada. Pronto, vamos investigar. Vamos investigar, mas de uma maneira diferente. Epá, já existe aí duas ou três peixarias e a gente não queria ir pelo mesmo caminho. Queríamos fazer uma peixaria online em que o cliente seleciona o tipo de corte, o pescado, vê o pescado antes. Pronto. E o que vai trazer a vantagem de um cliente que se calhar só pode comprar peixe ao fim de semana ou num dia feriado, ou depende de algum familiar para ir à peixaria, agora já não vai ser necessário. Podem diretamente entrar no nosso grupo WhatsApp. É isso aqui, é tudo lá direitinho, o nome da empresa, tudo certinho. Nossas redes sociais vão começar a estar mais ativas e a gente pensa que é diferente. Eu acho que é um conceito diferente e muitos amigos e colegas só quer, pá, invisto nisso, porque a gente não consegue comprar peixe, a gente... Há peixe que vocês compram e que exportam para fora, que é o meu caso, não é? Se calhar contigo a gente pode fazer uma encomenda do dia antes, pá... Pronto, e a gente vai ter as nossas próprias embalagens, o peixe vai embalar da forma que o cliente quer. O cliente pode pedir 5 ou 6 postas de conco, por exemplo, da barriga, para fazer no dia, mas depois pode pedir, pá, mas talvez fecha-me aí em vácuo para a gente fazer a congelação. Mais 5 ou 6 para ficar para outros dias, vai haver a hipótese do cliente escolher o que é que quer. A gente pensa que isso vai ser vai exigir muito trabalho e pronto. Mas penso que vai ser um conceito diferente. Quem diz na terceira, a peixaria online também serve para enviar para as outras ilhas. Outras ilhas e Portugal para tentar. Nesse momento, tirando a parte aqui da peixaria online, a gente continua a fazer compras na Lota, vendemos para alguns clientes aqui nas ilhas, nossos, mas 70% do nosso negócio é ir à Lota, comprar para aquela empresa do Algarve ou para a Senhora Esperança do Pico, que também tem lá umas peixarias, e também compramos para o Sr. José de Almeida. A gente compra o peixe, seleciona o peixe, escolhe como eles pedem, compramos as quantidades e o preço que lá eles entendem que conseguem vender. O peixe é recepcionado aqui no armazém, a gente faz o processo de embalamento, fecha o peixe e deixa no aeroporto.
tranquilo. Está pequeno. É, amigo. Obrigado. Sempre que quiser, está à vontade. Obrigado. Passou o Zé Manuel. Zé Salvador. Já estão aqui no seu...